Faz tempo que não vejo. Não, não, não se... Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Alma da mente, chave para o éter da vida. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Terminou? Que sua força ajude a restaurar o mundo. Mas tu, Amakoto, não é. Come on.
Chave para o éter da vida. A alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Terminou? Que sua força ajude a restaurar o mundo. Ha!
Você aí, por favor, não quer comprar alguma coisa? Meu filho está faminto. Maldição! Perdi meu tempo falando com você. Aquela bruxa mandou você me atormentar. Thank you.
Cumprimos mesmo. Maldição. Perdi o tempo.